Olá, boa tarde a todos. O meu nome é Helena e o tema que vos trago aqui hoje, no Psicologicamente Falando, são os fins de semana em casa. Efetivamente, esta nova realidade implica uma capacidade de adaptação e de gestão emocional. Por este motivo, trago-vos um conjunto de estratégias que podem facilitar a adaptação a este novo momento. Tente percepcionar, dentro do possível, este momento como uma oportunidade para se reconectar e cuidar de si próprio, mas também para se reconectar com as pessoas do seu agregado familiar. Primeiramente, comece por planear o seu fim de semana, com as atividades que gosta de fazer. Planeie, faça uma lista destas atividades para lidar melhor com estes sentimentos de aborrecimento, desânimo e frustração. Mas seja flexível. Perceba que se não fizer tudo aquilo que planeou, não há problema nenhum nisso. Acontece a todos. Tente, ao máximo, manter as rotinas, manter os horários das refeições e os horários de sono, que são importantes para regularmos não só a nossa mente, mas também o nosso corpo. Mantenha-se hidratado, alimente-se bem, trata-se com carinho e com amor. Mantenha-se também ativo. A atividade física é importante para o nosso bem-estar e para um afeto mais positivo. Tente também potenciar momentos de relaxamento, momentos para parar e simplesmente desfrutar. Aproveite para, por exemplo, ouvir um áudio de relaxamento, meditar, tomar um banho relaxante, aproveitando para sentir todas as sensações aí presentes, ou simplesmente deitar-se, fechar os olhos e ouvir uma música, até pode ser uma música instrumental. É apenas um momento para estar, sem ter que ser produtivo. Englobe também atividades que o nutrem e que o gratificam, como, por exemplo, ler um bom livro, ver um filme. Há quem goste de cozinhar e cozinhe por prazer. Há quem goste de escrever. Aproveite para ver o que é que gosta e implementar estas atividades. A nível espiritual, pode também optar por realizar uma oração, se for religioso. Há pessoas que são religiosas e percepcionam este momento de oração como um momento de conexão, de gratidão e de bem-estar psicológico. Portanto, se isso lhe fizer sentido, dedique um bocadinho do seu tempo a esta atividade. A nível familiar, olhe para este momento como uma oportunidade de se reconectar com as pessoas do seu agregado familiar. Se tiver um parceiro amoroso, aproveite para estabelecer uma comunicação com ele, ventilar as emoções, aproveite para realizar atividades em conjunto, como, por exemplo, fazer exercício físico em casa, ler um livro, ver um filme. Pode também aproveitar para cozinhar os dois. Aproveitem, e em especial, aproveitem para namorar. É muito importante potenciar momentos a dois no casal. Se tiver filhos pequenos, aproveite para dar uma atenção mais positiva, para brincar com os seus meninos e aproveite para simplesmente estar a brincar, sem ter que pensar que é ridículo brincar ou faz de conta. Deixe a sua cabeça falar sozinha e simplesmente brinque. Aproveite estes momentos, que são momentos de ligação, de conexão. São momentos que ficam na recordação e no coração dos mais pequenos. Se tiver filhos adolescentes, aproveite também para estar mais presente na vida deles. Eu sei que nem sempre é fácil, mas dentro do possível, tente entender que a adolescência é um período de mudanças, quer a nível corporal, quer a nível do funcionamento cerebral, e portanto, tente adotar uma postura de empatia, de tolerância e de compreensão, e tente ao máximo que os seus adolescentes saibam que é a base segura para a qual eles podem sempre voltar. Se viver com pessoas com mais idade, pare um bocadinho para ouvir as histórias de vida delas, que são tão enriquecedoras, e só o simples facto de as ouvirmos faz com que estas se sintam importantes e valorizadas por nós. E de facto, elas são-no. Em suma, tente cuidar de si nesta parte física, psicológica e também relacional, porque as relações dão um sentido e um significado importante à nossa vida. Vemo-nos quarta-feira, no Psicologicamente Falando, ao 12:40. Até lá, cuide-se com carinho.